Ai, meu Deus, o que é aquilo? Ai, é um gato. Ai, meu Deus, não dá pra fazer. Mas os humanos só falam bosta. Ai, faz o carinho, faz. Ai, é tão gostoso. O que estão aí, meninas? Que é aquilo? Ai, um cachorro ali, ó. Mesmo ali, olha. No portão, mesmo ali. Safado. Ó. Que tá olhando, menina preta? Amor. Sai! Eca. Ai. Ai, meu Deus, isso me dá agonia. Peraí, menina. Para. Minha. Ali. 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 Ai. Para. Já mandei você parar. Bola. Para. Já mandei. Ali. Eu vou picar sua mão. Que essa mão suja aí. Eu já tomei um banho. Que ele tá aí. Essa mão suja, cheia de flúor. Ele tá aí. Minha ceboja. Olha! Ele tá aí! Eu já falei! Seu chato. Quem que mandou tirar essa muda aí? Tá vendo que eu tiro meu bolso, tá me mandando. O que você fez comigo? Nada demais. Eu tô com os meus dentes. Que são bom. Vai focar na tua. Vai tocar. Sai! Que isso? Que isso? Sai daqui, sai! Oxi! Ai, meu Deus, o que eu vou fazer? Olha! Esse negócio! É que é bosta! Ai, vai ficar, olha! Vai gravar, vai ficar, amiga! Ai, meu Deus! Oh my God! Ei, amiga! Cachorrinha! Ai, é gostoso! Ai, eu amo você! Do fundo do meu coração, que é? Será que chora, menina? Ai, eu amo você. Você é linda. Ah, você também é um pouquinho. Você é linda, maravilhosa. E é?